Sai daí. Sai daí. Não é pra te ferrar agora não. Não é agora não. Chega. Chega pra cá. Chega pra cá. Montar a roda para o final. Não, Demar, não calma. Não. Vai lá pro meio, vai pro meio. Pro meio dele. Bicho, vai pro meio. E aponta pra cima. Quando eles fecharem você, pra gritar, calma.